Olá, eu sou o Leandro e hoje eu vou mostrar para vocês como tocar a música Anunciação de Alceu Valença. Na tonalidade que eu estou tocando essa música, com o pífano em sol, eu preciso usar meio furo para tocar a nota Fá natural. Agora vamos fazer a música mais uma vez, um pouco mais lenta, para a gente poder estudar. Primeira parte. Segunda parte. Vocês perceberam que no começo do vídeo eu toquei a mesma música, porém uma oitava acima? Vocês vão conseguir tocar ela assim se vocês usarem mais ar com mais pressão. Agora vamos fazer a música mais uma vez, um pouco mais acelerada e com alguns ornamentos. Boa sorte, bons estudos e até a próxima!